O gol e o caminhão colidiram na noite deste domingo na comunidade Passo da Ilha, em Pato Branco. O veículo de passeio caiu num córrego e o rodado do caminhão soltou. Duas pessoas ocupavam o gol, o Luiz Gustavo e o Valdecir Crescêncio, que sofreu ferimentos e foi socorrido pelo corpo de bombeiros. O caminhão estava carregado com madeira, e quem ocupava-o não se feriu. O acidente ocorreu às 20 horas.